filmes que, provavelmente você, assistiu na sua infância. Se eu acertar pelo menos 3, você tem que me seguir e curtir esse vídeo. Combinado? Não vale mentir. Tá chovendo hambúrguer. Seu amigo o rato. Ratatouille. Gigante de ferro. Marco Macaco. Pedro Coelho. Shrek. As Aventuras de Tadeu. A Batalha dos Vegetais. Por Água Abaixo. Tá Dando Onda. Hércules. Os Smurfs. Paranormal. Formiguinhas. A Espada Era Lei. Eldorado. Monstros S.A. A Viagem de Chihiro. Viva a Vida é uma Festa. O Mar Não Está Para Peixe. A Dama é o Vagabundo. O Planeta do Tesouro. Madagascar. Procurando Nemo. A Era do Gelo. Toy Story.